para a América Central. Uma crise humanitária. É uma crise humanitária, produto de uma ditadura. A Venezuela é ou não é uma ditadura? Produto de uma crise econômica? Não. Não é uma ditadura. Tem o seu governo eleito. Ah, então não é ditadura. Cuba. Cuba, só um minuto. Agora deixa eu só perguntar. Cuba é ditadura ou não? Não, não é uma ditadura. Cuba não é ditadura, Venezuela é ditadura. E o Brasil? Aliás, teve eleições recentemente.